Isso. Uma em cada ponto, não seja. É nem mole, mano. Caralho, tem 5 pontos no mapa, velho. Sim, velho. Vou avançar meio e pegar o. O mapa é um pentágono. Avançaram mesmo. Vou bangar e vou comer, tá? Olha o bot, tá, velho. MF. O bot tio. Mata. Vai bater na parede sem querer. Olha o bot, tá, velho. MF.